E aí galera, domingão aqui em Boituva, meu nome é Tony, eu sou instrutor de salto duplo. Estamos aqui na escola Queda Livre e eu vou ter a honra de saltar com o seu Luigi. E aí, seu Luigi? Tá bom, a honra é minha. Tudo bem com o senhor? Tudo em paz. Graças a Deus. Tô vendo aí que o senhor veio participar dessa aventura aí de saltar do avião, né? É um sonho que o senhor tinha? Aqui. É isso aí, romper barreiras, né? Ultrapassar limite. Tá certo. É isso aí. E quem é que veio com o senhor para testemunhar essa aventura? Minha mulher. Ah, a esposa veio. E aí, tudo bem com a senhora? Tudo bem, tudo jóia. A senhora não vai saltar? Não. Não, vai lá. Olha a cabeça, hein? Baixa a cabeça. Tranquilo? Tô surdinho! E a semana que vem eu estou aqui de volta outra vez. Semana que vem você está de volta? Seu Luiz, conta pra gente qual é a sensação. O início, quando você sai do avião, dá uma certa desconforto. Mas depois é delícia. É uma sensação de liberdade. A sensação é que você superou uma... Não é fácil pular de paraquedas, não é qualquer um pulo de paraquedas. Então você se superou, controlou o medo, então é uma ótima experiência. Show de bola. Galera, é o seguinte, esse aqui é o seu Luigi. Ele veio aqui na Queda Livre pra gente pra realizar um sonho e ultrapassar uma barreira, que é saltar de um avião. E tá aqui, ó. Inteirinho. Eu saltarei outra vez, André. E ó, falou que vai saltar de novo. É isso aí, galera. Queda Livre é tudo de bom. Vem pra cá, ó, e faça que nem o seu Luigi. Venha saltar do avião, que é bom demais. Queda Livre. 78 anos. 78, hein? Bati meu recorde, galera. Valeu. Valeu, seu Luigi. Toca aqui. Dá um abraço aqui. Obrigado. Valeu, meu. Queda Livre. Parabéns, Luiz. Valeu. Parabéns, hein? É isso vou aí. Vamos voltar, vamos voltar. É voltar isso aí, ó. Agora sozinho, né? Não, sozinho ainda não. Duas vezes junto, depois sozinho.